Sí, baba. Ven, llama. Ven, llama. Sí, ven, llama. Ven, llama. Sí, baba. Ven, llama. Ay, baba. Ven, llama. Sí, yo como va. Desde o dia em que ao mundo chegamos, caminhamos ao rumo do sol. Há mais coisas pra ver, mais que a imaginação, muito mais pro tempo permitir. E são tantos caminhos pra se seguir e lugares pra se descobrir. E o sol a girar sobre o azul deste céu nos mantém nesse rio a fluir. É o ciclo sem fim. Fé e o amor até encontrar o nosso caminho nesse ciclo, nesse ciclo sem fim. Seu pai tem uma surpresa maravilhosa pra você. Oba, o que é? Se eu contasse, não seria surpresa, não é? Se me contar, eu finjo ter surpresa. Simba, você é um menino danado. Conta-te, Scar. Não, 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 não. Isso é só pra você e seu pai. Entenda, é uma coisa entre pai e filho. Ó, é melhor eu ir buscar. Eu vou com você. Não. Não. Você espera nesta pedra. Não quer que isso termine numa confusão, como você fez com as hienas. Você já soube disso? Sim, todo mundo já soube disso. Sério? Oh, sério? Teve sorte do papai estar lá para te salvar. Oh, e aqui entre nós, você precisa praticar mais aquele seu rugido. Ah, tá bem. Ah, Tisca, vou gostar da surpresa?
Simba, ela será de matar. Cala a boca! Não tenho culpa, é a fome. Eu quero comer um gnu. Tenha calma. Não posso pegar um daqueles doentinhos? Não! Vamos esperar o sinal do Scar. Lá está aí. E agora? Rugido. Veja, senhor, a manada debandou. Estranho. Mufasa, rápido, debandada no desfiladeiro, e Simba está lá. Simba? Carentes de toda virtude, mas guiadas por meu talento e engenho, meu reino chegará à sua plenitude. Eu sei que sua inteligência nunca foi nem será generosa. Mas preste atenção, com paciência, nas minhas palavras preciosas. E presta atenção, se concentra, pois quero que fiquem cientes que quando um rei sai, outro entra, e a razão para ficarem contentes. Se prepara pra ter nova vida, uma vida sensacional. Chegou nova era, a velha já era. E a gente onde fica? Já tudo se explica. Por sua presença terão recompensa quando eu ocupar o meu trono. Injustiças farei com que parem. Se prepare. Vamos estar. Aqui. Para a morte do rei. Por que? Ele está doente? Não, povo. Vamos matá-lo. E Simba também. Grande ideia. Quem quer o rei? Morramos a ele. Lá, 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 lá. Idiota. Saberá um rei. Ué, mas você disse... Eu serei rei. Fiquem comigo. E jamais sentirão fome outra vez. Ei! Viva, viva, viva o rei! E o povo vai logo adorar. Do
vocês que serão mais amados. Farão tudo que eu tramar. Vou distribuir prêmios caros pra amigos que estejam afim. Mas quero deixar muito claro: não vão comer nada sem mim! Se preparem para o golpe do século. Se preparem para a trama sombria. Bem premeditada e bem calculada. E um rei rejeitado será coroado. Por isso eu disputo e por isso eu luto. O trono terá que ser meu. Que os amigos não me desamparem. Sim.